Ele tá de carro, não é, pai? É. E agora estamos mudando para o 4º Batalhão de Polícia Militar. Fica ali na entrada do Guará 2, perto da QE 36. Pessoal, tá ligado? Sem necessidade, tá nem parando. Tô parando pra falar nada, não. É, eu só quero falar o seguinte. O Bira, você... Pessoal, se mistura, é pra brincar, pra vadiar todo mundo. Eu... Que agora eu falei, então é mais que uma permissão. Tá? O mestre aí, o mestre Pezão, o mestre Bartos, mestre antigo aí não. Se estiver vadiando, não vai respeitar. Não vamos entrar na roda, não. O Giovanni também é um cara antigo aí. Tá? O Giovanni tem muito tempo de mestre. Então, respeito. Agora o restante aí, vamos se misturar aí, pessoal. Isso aqui é confraternização. Tá? Você tem que gostar com sua corda vermelha também. É um direito que você tem, mas todos participaram. Eu gostaria que todos saíssem felizes. Vamos se misturar aí, não pela desvalorização, não é nada disso não. É um dia de. Tá? Um dia de festa, um dia de brincadeira. É um pessoal aí também antigo, ninguém aqui é criança, o pessoal já é antigo. Chama a criança aqui, ó. A criança é a primeira que chega, é a última que sai. Coitada, fica aí triste que não joga. Tem alguém iniciante, o pessoal também não tem. É, não tem assim, entendeu? O foco.
As pessoas estão aí, a moça está com o braço cruzado, tem 2 horas. Eu vou tocar, estou aqui, eu sou o dono da casa. Hoje eu vou fazer a festa para vocês. Amanhã vocês fazem para mim. Alô, estou aqui para isso, me segurar o vídeo, estou aqui. Mas eu gostaria que vocês aí compartilhassem com os amigos. Esquece a graduação, por favor. Me ajuda. Não, é o minibol de rabo aí, pra quem não conhece. Não tem uma bomba mata, não. Agora não, agora que ela não trabalha com ela. Arrumar um dinheiro pra ir pra Fortaleza, arrumar os 12 mil pagos de 2 mil. Eu vou lá pegar documento desse carro, vou deixar pago 10 dias lá pra gente ir pra praia. Lá na Dona Helena, sabia? Dá a mão. Ela quer desmentir esse osso dele? É, pois é. Deu problema nesse osso dele. Ai, mãe, que eu trabalho com pastor. Que é com essa imagem no meio da rua? Me explica. Se o preso tá no cano, me explica, ele vai comprar aquela motocicleta? Está funcionando. Hein? Me fala, senhor. É a bateria, né? É, não. Mas o preso tá... Como é aquela vermelha? Então, o que que é? Aqui tá vermelho. Aonde? Onde? O que acontece? O preso tá aqui. Tá vermelho? Tá. Dois estão sendo procurados. O preso tá aí. Tem informação aí, vai pra outro. Tá amarelo agora. Não, vermelho. Esse comandante. Agora.